Buenas, gauchada do meu Rio Grande, amigos de todo o Brasil. Galpão Nativo aqui na TVE apresenta nesse final de semana Fátima Jimenez. Encontraste comigo, reinava alegria nesta noite. Grupo Masba, assisto porque eu estou com vocês neste final de semana. As ruas de um porto não muito alegre e que Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.